Bom dia, gente. Eu sou o Robson. Eu sou o Luiz Fernando. Eu sou o pai do Luiz Fernando. Esse é o primeiro vídeo que a gente está gravando para o canal. Agora são 5 horas da manhã. A gente está saindo de casa, né? A gente está saindo aqui de Minaçu. Nosso propósito é atravessar. A gente mora na divisa do estado, né, entre Goiás e Tocantins. O nosso propósito é rodar aí quase 200 quilômetros. É a maior viagem que a gente já fez, que a gente vai fazer, né, no caso. E o propósito é a gente gravar todo o percurso da viagem para mostrar como é que vai ser. A gente amarrou aqui nossas bagagens, né, nas nossas bikes, né? Preparou tudinho e é uma experiência que a gente quer compartilhar com todos vocês, tá? Aí eu quero que vocês estejam acompanhando, né, o nosso canal. É um canal muito simples, né? A gente vai passar informações, mas nós grava com o próprio celular. Futuramente a gente vai investir, né? Mas de princípio é passar informações e passar a nossa aventura juntos, pai e filho. Eu tenho 37 anos, meu filho tem 14 anos. Eu iniciei no pedal tem muito pouco tempo, né? Através dele. E a gente vai gravar aqui as nossas experiências. Pessoal, olha só. Como vocês viram aí na imagem, correntinha arrebentada da bicicleta. A gente nem saiu de casa, ó. A gente tá na saída da cidade. Levantamos de madrugada, 4 horas da manhã. O dia clareou e a gente não conseguiu sair ainda. Mas por sorte a gente estava na cidade e conseguiu aqui um mecânico para vir arrumar. Isso aqui já é um aprendizado, uma experiência de que a gente tem que ter ferramenta, a gente tem que carregar ferramenta, carregar uma corrente reserva, cama de ar. A gente tem que ter, né? Então aqui está mostrando que a gente está no caminho certo, a gente está aprendendo e ainda bem que a gente não sofreu para aprender. Imagina se a gente estivesse num lugar sem recurso, né, Luiz Fernando? Sim, é complicado. Bom dia mais uma vez. Agora, oficialmente, nós estamos saindo da nossa cidade. Acabamos de consertar a bicicleta. Na verdade, nós acordamos 4 horas da manhã. Nós estamos conseguindo sair, já é 20 para 7. O pedal promete hoje. Mas em nome de Jesus vai ser uma bênção. Nós vamos para a gente curtir mesmo o pedal. Nós não vamos disputando questão de tempo, questão de média. Nós vamos para curtir a paisagem, pedalar, conversar, descansar debaixo das árvores, das sombras, né? E Deus com nós, nós vamos lá longe. Tamo junto, valeu! E ó, galerinha, aqui é o Rio Canabrava. Acabamos de chegar aqui na entrada do Filó. Luiz Fernando aí fazendo preenchimento estomacal para ganhar força. Já pedalamos um quarto da meta. Daqui um pouquinho a gente está chegando. Galerinha, acabamos de sair aqui. Nós estamos saindo agora aqui do Filó. Vamos pegar uns 40 quilômetros de chão agora. E bora.
Olha que paisagem! Lá vai o Nandão lá na frente. Olha que paisagem! Desertão do Saara. Tá seco, tá quente. Agora vamos que vamos. Animado sempre. Segredo. O segredo é você não deixar bater, ficar sempre animado. E aí o pedal se torna mais fácil, mais tranquilo. Nandão vai lá no ritmo dele. Até agora tudo sob controle, tudo tranquilo. Estamos aproximando da divisa já. Nós já estamos a mais ou menos uns 20, 25 quilômetros da divisa do estado de Goiás com Tocantins. Vamos que vamos. Olha a tocada do garoto. Cuidado, nós estamos indo para Palmeirópolis. As colhedeiras aí. Preparando para trabalhar. Bem, amigos da Rede Globo, estamos aqui deixando as bikes descansar um pouquinho, elas estão um pouco cansadas. Tá ali a minha, do Nando. O Nando tá aqui todo coberto, para não pegar poeira. Nessa estrada passa muito carro, muita moto, faz muita poeira. A gente vem tampadinho. Até agora a gente tem 2 horas e meia mais ou menos que a gente está andando, né? 44 quilômetros. É, 44 km já. No início teve aquele imprevisto, né? A gente quebrou a corrente. Mas agora, até agora, graças a Deus, tudo bem. Viagem bacana, viagem tranquila. Aqui as bikes. Nós vamos pra lá. E é isso, galerinha. Acompanha o vídeo aí, deixa seu like. Ah, é mesmo! Não esquece de deixar o like e de seguir o canal para acompanhar os nossos vídeos, nossas aventuras, as aventuras. É, dia 20 de abril, né, Nando, que você vai em Porongatu? É. Dia 20 de abril, Nando vai estar fazendo um percurso. Falei, Nando, sobre esse percurso que você vai estar fazendo. Vai estar sendo 90 km em um dia. No segundo dia vai ser uns 60, 70, por aí. Nós vamos dormir na igreja. Chegar lá... vai um carro buscar a gente. São 90 km no primeiro dia, mas é de 9 horas da manhã até umas 5 horas da tarde, subindo uma serra muito grande. Esse é um dos percursos mais pesados que o Nando vai fazer. Esse que nós estamos fazendo hoje é o primeiro longão nosso. Ele vai dar no final uns 172 km. O que o Nando vai fazer dia 20 é um pouco menor, mas compensação é bem mais intenso do que esse que a gente está fazendo. É. Beleza, valeu, tamo junto. Oi pessoal, acabamos de chegar aqui num comérciozinho. Estamos aqui na encruzilhada. Uma vai para o assentamento e a outra vai para Palmeirópolis. Nós tomamos uma coquinha aqui, comemos um lanchinho que tinha ali. Ainda tem 10 km de chão e uns 38 de asfalto. Então vai lá na barrinha. Atenção, meu povo! Acabamos de chegar, acabamos de... chegar não, hein? Terminamos o chão e vamos começar o asfalto. Mais uns 30 km de asfalto.
11 horas do dia. Daqui um pouquinho a gente tá no nosso destino final. Não vai não! Ele não vai não! Não vai não! Ele não vai não! E aí, Luiz Fernando? Inteirão? Beleza? Beleza. Só ouro, né? Só. Aí no final do nosso pedal a gente vai passar uma... falar sobre o pedal, o que que aconteceu, se a gente sentiu. A gente vem administrando, né? Aí no final a gente vai passar aí tudo que aconteceu no pedal. Até agora, 100%. Graças a Deus. Vamos lá. Oi, gente. Boa tarde, porque já é tarde. Meio-dia em ponto. Sol castigante. Mas falta pouco. Meu companheiro aí de guerra aí, ó. Animado. Estamos chegando. Prepara aí a churrascaria aí que nós estamos chegando. Vamos lá. Não vai não. Ele não vai não. Não vai não. Ele não vai não. Chegando aqui na cidade de Palmeirópolis, Tocantins. Estamos um pouco cansados, porque o sol foi bem, fadigou demais, mas estamos bem, chegamos bem. Bom dia, bom dia. Nós estamos saindo aqui agora 4h30 da cidade de Palmeirópolis, Tocantins. A gente está na segunda metade do percurso e aí a gente descansou aqui, dormiu aqui no hotel e nós vamos terminar hoje, se Deus quiser. Né, Luiz Fernando? É. Vamos lá então? Bora. Daqui um pouquinho nós continua gravando. Valeu! Amanhecendo um dia. Bora subir! Força, Nando! Ó, um dia querendo clarear. Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And we're down, we go, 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 go. And we're down, we go, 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 go. So we're down, we go, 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 go. We're down. Thomas, come as we all go down. Yeah, but for the fall, my heart, do you dare to look me right in the eyes? Yeah. Oh, cause they be running you down, down to the dark. Yeah, someday we run you down, down to the fall. Pessoal, já rodamos uns 40 quilômetros. Chegamos naquela encruzilhada de ontem. Agora faltam uns 50. Nós saímos mais cedo hoje, porque ontem aconteceu aquele imprevisto da corrente. E bora lá.
Vamos que vamos. Agora 2 horas e 20 de pedal. 7 e pouquinho da manhã. Já passou ali no bar da tia. A tia não tinha nem levantado ainda. Mas nós comemos uma paçoquinha lá. E tomou uma água. Tá fresquinha ainda, né? Hoje não tá quente igual ontem. Ontem a gente andou numa hora muito ruim. Aí eu lembrei agora também que deixei meu óculos lá no hotel. E vamos que vamos. Vamos sem óculos agora, né? Que voltar não dá, né? Mais de 40 km já. E nós estamos muito animados em chegar em casa e descansar. Jornada muito top. Foi cansativo, mas foi bastante experiência para nós, né? Que não temos quase nada de bagagem. Esse foi o pedal mais longo, né? A gente vai finalizar aí com 170 mais ou menos, né? Andando numa média boa, média de 17 por hora, né? Bom demais, percurso legal, muito lugar bonito. Muito lugar não deu pra gente ver, porque a gente estava muito cansado. E aí você acaba perdendo, né? Mas hoje a gente está bem tranquilo, vamos chegar bem. No final vamos fazer um check-in aqui, falando tudo que... O que é que a gente aprendeu, o que é que foi bom nesse pedal, pós, contra, o que é que a gente trouxe, né? E as experiências que a gente teve, positiva e negativa. Acredito que mais positiva, né? Negativa foi que a gente não pôde escolher, né? A bicicleta estragou e a gente teve que andar no sol. Então, a gente aprendeu que quanto mais cedo sair, melhor. E devagarzinho a gente vai aprendendo, mas tem dia que não vai dar, né? Tem dia que você vai ter que pedalar no sol e não pode reparar. Né, Luizão? É. Tá gostando, Luiz, do pedal? O que você tá achando? Tá tranquilo? Tá bem? Como é que tá a musculatura? Ontem, quando chegou lá, eu tava até cansado, mas hoje tô melhor. Recuperou bem, né? Recuperou. Comemos bastante massa, carboidrato, né? Pizza, açaí. Sim. Só ouro. Vamos lá, então. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me work upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Até a chegada dela é descendo.
Fernando vem logo ali. Agora é aproximadamente umas 10h40. Fernando, oi. Vamos chegar bem? Vamos. Vamos, né? Se Deus quiser. Já chegamos. 5 quilômetros. Os últimos 5 km. Quantos km foi total, Fernando? 170. 170, quantas horas de pedal? 10 horas. 170 km. 10 horas de pedal. A média é de 16, 17 km por hora e uns 1.600 de elevação. Tá bom, né? Mas é iniciante, né? Aqui na nossa região eles chamam de peba. Nós somos peba, né? Quem sabe a gente não eleva o nível daqui para mais alguns pedais, né? Vamos treinar. Eu tenho 3 meses só de pedal. O Luiz Fernando tem quanto tempo? Uns 8 meses. Mas ele deu uma paradinha, né? E ele voltou assim a pedalar mesmo consecutivo. Tem uns 4 meses, né, Nando? É. 14 anos de idade e muita vontade de pedalar. Olha o pessoal lá da competição. É.